Vamos conversar sobre a ausculta pulmonar e a importância da ausculta na fisioterapia respiratória neonatal e pediátrica? Sou Letícia Campos, fisioterapeuta, e se você não está inscrito no canal, já sabe, né? Se inscreve para não perder nada que acontece por aqui, nós temos vídeos novos toda semana. Pois bem, a ausculta pulmonar é uma parte muito importante da nossa avaliação em fisioterapia respiratória. É claro que a avaliação é composta por vários itens, a gente precisa fazer uma boa anamnese, um bom exame físico, e parte do exame físico é justamente a ausculta pulmonar. E por que ela é tão importante? O Guy Postio, que é um grande estudioso na área de fisioterapia respiratória pediátrica, ele que descreveu muitas das técnicas que nós utilizamos atualmente, como LPR, Eltigol, ele fala que a ausculta pulmonar é a base da fisioterapia respiratória moderna. Por quê? A ausculta é que vai guiar a escolha da nossa técnica. A ausculta é como se fosse um GPS, ela localiza onde está o problema. E isso é importante da gente já começar a entender, porque a ausculta não dá um diagnóstico. Por exemplo, a ausculta está apresentando sibilos. Será que o paciente, então, está com broncoespasmo? Não sei. A gente precisa reunir as informações do restante da nossa avaliação para chegar a uma conclusão do que aquele ruído adventício que a gente pode estar auscultando significa. No caso do sibilo, pode significar um broncoespasmo? Sim, mas pode também mostrar que existe obstrução em vias aéreas de médio calibre. Mas calma que você já vai entender um pouquinho melhor. Então, a ausculta pulmonar, ela vai demonstrar onde está o problema na árvore brônquica, em qual região da árvore brônquica que está o problema. E aí, então, a gente consegue identificar esse problema junto com as outras informações da nossa avaliação e, com isso, determinar os nossos objetivos e condutas terapêuticas. Vamos entender um pouquinho melhor, começando lá do início, o que é a ausculta, como que ela acontece, né? O que dá pra gente os diferentes sons. Pois bem, a ausculta é uma forma de avaliação extremamente simples e relativamente barata. Tudo o que a gente precisa é de um estetoscópio. É claro que quanto melhor o seu estetoscópio, não tem aqui conflito nenhum de interesse com as marcas, mas quanto melhor for o seu estetoscópio, e a gente sabe que essa é a marca dos sonhos, melhor vai ser a sua ausculta, a qualidade do som é muito melhor. Mas isso não significa que você precisa de um esteto top para você conseguir fazer uma boa ausculta pulmonar. A gente precisa treinar o nosso ouvido, treinar a ausculta normal. Eu sempre falo para os meus alunos de graduação, porque muitas vezes eles falam, nossa, eu tenho medo de chegar no estágio e não saber identificar a ausculta, porque eu não conheço os diferentes sons, os diferentes ruídos. E o que eu sempre digo, e é uma dica que eu deixo aqui para você, se você está começando, é estudante da área, treine a ausculta normal. Pega o esteto, ausculta pai, mãe, namorado, o que for, treine a ausculta normal. Porque sabendo que é normal e sabendo a teoria dos ruídos adventícios, você vai conseguir identificar facilmente quando os ruídos aparecerem na sua ausculta lá quando você chegar no estágio, tá? Então é um método simples, barato, porque a gente precisa só de um esteto. Geralmente nas UTIs, principalmente neonatais, cada bebê vai ter o seu esteto para a gente evitar contaminação cruzada, já fica um esteto no leito, a gente não leva o nosso. Então é uma forma bem simples da gente avaliar o nosso paciente. E aí, então, a ausculta, ela vai acontecer por ondas sonoras, obviamente, e essas ondas sonoras têm diferentes frequências, amplitudes, diferentes qualidades, né, dessa onda que vão dar pra gente os diferentes sons. O som normal do ar entrando e saindo dos pulmões é o que a gente chamava antigamente de murmúrio vesicular. As nomenclaturas relacionadas à ausculta ainda são muito discutidas, a gente ainda não tem uma padronização. Frequentemente saem publicações tentando padronizar mundialmente os termos relacionados à ausculta, mas isso ainda não aconteceu. Mas, de qualquer forma, o que a gente entendia antes como murmúrio vesicular é o som do ar entrando e saindo, chegando lá nos alvéolos e saindo. Atualmente, a nomenclatura talvez mais adequada, apesar de não ter certo ou errado, né? Como eu disse, ainda não tem consenso com relação a isso, mas a gente fala de sons respiratórios presentes, sons pulmonares presentes ou ausentes, tá? Que é o som normal do ar entrando e saindo dos pulmões.
Então, esse som normal, ele vai acontecer com uma determinada frequência, amplitude de onda sonora, e quando existe um estreitamento da via aérea, quando existe uma alteração do fluxo, um fluxo mais turbulento, um fluxo mais laminar, isso vai gerando os diferentes ruídos da ausculta pulmonar. Então, por isso que ela é tão importante, porque a gente, além de auscultar o som entrando e saindo, ou a ausência desse som entrando e saindo, a gente pode falar que esse som pulmonar está reduzido, ou está ausente, está abolido, porque não está ventilando uma determinada área. Esse é o primeiro ponto, né? Identificar se tem som presente ou ausente e se ele está diminuído ou não. Mas, além disso, a gente também vai identificar os ruídos adventícios. O que são ruídos adventícios? São alterações desse som normal que vai acontecer por uma alteração do fluxo em determinada região, geralmente por estreitamento dessa via aérea que gera um turbilhonamento do ar, e isso faz com que esses sons fiquem mais característicos, tá? E aí, então, como ruídos adventícios, se a gente pegar da via aérea superior, né, e descendo, chegando em vias aéreas mais proximais, então traqueia, brônquios principais, que são essas vias aéreas de maior calibre, depois a gente vai para as vias aéreas de médio calibre, até chegar nas vias aéreas mais distais, de pequeno calibre, que seriam os alvéolos. O que a gente pode ter de ruído adventício? Então, começando lá em via aérea superior. Na via aérea superior, o que a gente tem de principal ruído adventício é o estridor laríngeo. Esse estridor laríngeo é um som produzido pela semiobstrução da laringe. Então, um paciente, por exemplo, que ficou muito tempo entubado, um paciente que tem um edema dessa via aérea, vai ter esse estridor laríngeo que muitas vezes a gente nem precisa do esteto para poder identificar. A gente consegue identificar esse som mesmo chegando perto do paciente, né? Mesmo sem o estetoscópio, a gente consegue identificar muitas vezes. Então, o principal ruído de vias aéreas superiores é o estridor laríngeo. Quando a gente tem muita secreção em via aérea superior, secreção nasal, a gente costuma descrever na ausculta ruído de transmissão. O que significa isso? O ruído está aqui em cima, mas às vezes a gente está auscultando o tórax e transmite esse som, daí a gente coloca então como ruído de transmissão na descrição da ausculta pulmonar, tá? Significa secreção em vias aéreas superiores. Pois bem, descendo, né? Indo lá para dentro da via aérea, nas vias aéreas de maior calibre, vias aéreas então mais proximais, o que a gente tem de ruído adventício, principalmente, é a presença de roncos, quando existe secreção em vias aéreas mais proximais. Os roncos são sons graves de baixa frequência e contínuos. E vai mostrar pra gente, então, que existe secreção em vias aéreas mais proximais ou via aérea de grande calibre. Quando a gente chega em vias aéreas de médio calibre, mais ali chegando já quase em alvéolos, a gente tem principalmente dois ruídos adventícios que podem acontecer. O primeiro, que eu já comentei no início do vídeo, é o sibilo. O sibilo nada mais é do que um estreitamento de vias aéreas de médio calibre, que mostra então que existe um estreitamento. Por isso que a gente não pode falar que sempre que tem sibilo o paciente está fazendo broncoespasmo. E esquece aquela coisa de sibilo na expiração é broncoespasmo, sibilo na inspiração é secreção. Isso não existe, tá? Sibilo mostra que existe comprometimento de vias aéreas de médio calibre, um estreitamento. Então, durante a inspiração, a via aérea aumenta de tamanho, durante a expiração, ela diminui de tamanho e o ar passa com mais dificuldade se tiver uma obstrução nessa região. Isso pode acontecer por broncoespasmo? Pode, mas pode acontecer também por um edema, pode acontecer por presença de secreção, pode acontecer por diversos motivos. Então, sibilo significa comprometimento, redução da luz das vias aéreas de médio calibre e não necessariamente broncoespasmo, como a gente costuma acreditar. Tanto isso é verdade que sibilo na expiração significa broncoespasmo e na ins significa secreção, que quando a gente tem, por exemplo, uma classificação de gravidade, como no score de Wood-Downes, né, ou score de Wang, que a gente quer classificar a gravidade de pacientes com asma, com bronquiolite, enfim, uma das formas da gente pontuar, um dos itens que são pontuados é a ausculta pulmonar. E quanto mais sibilo esse paciente apresenta, maior comprometimento ele vai ter. Então, se o sibilo é só na expiração, ele vai pontuar mais baixo do que aquele paciente que tem sibilo tanto na ins como na ex, porque mostra que o comprometimento é tão importante que mesmo durante a ins, que a via aérea aumenta de tamanho, o ar está passando com dificuldade. Então, isso só mostra maior gravidade do quadro e não necessariamente o que está acontecendo. Tá?
Além dos sibilos, a gente pode ter também, nas vias aéreas de médio calibre, quando tem secreção, os estertores subcrepitantes. Como eu disse, a nomenclatura a gente não tem muito consenso. Atualmente são chamados de estertores bolhosos ou estertores grossos, mas que antigamente a gente muitas vezes conhece assim, são os estertores subcrepitantes. Isso mostra pra gente que tem secreção em vias aéreas de médio calibre. É como se fosse lá, olha, o cabelo raspando, né? O barulhinho é mais ou menos isso. Você raspa o cabelo aí perto da sua orelha que você vai ouvir um ruído muito semelhante aos estertores. A diferença desses estertores subcrepitantes para os crepitantes, estertores crepitantes ou estertores finos, é quando o comprometimento está em via aérea mais distal, está lá em alvéolo. Isso significa uma redução da ventilação de pequenas vias aéreas, tá? Estertores subcrepitantes, secreção em vias aéreas de médio calibre. Estertores crepitantes ou estertores finos significa que o comprometimento é em via aérea distal, em alvéolo, provavelmente por redução de volume, que pode acontecer por presença de secreção, mas pode acontecer por uma atelectasia, enfim. A gente vai observar esses estertores crepitantes quando o comprometimento é mais lá próximo de alvéolos. A qualidade do som é muito semelhante, a diferença é quanto do ciclo vai tomar esse som. Os estertores subcrepitantes ou bolhosos, grossos, é quando a gente ausculta tanto na ins como na expiração. Já os estertores crepitantes ou finos, a gente vai auscultar no final da inspiração. Mas a característica do cabelo raspando é muito semelhante dos dois, certo? Então, a ausculta pulmonar vai mostrar pra gente onde está o comprometimento desse paciente, qual é a região da árvore brônquica que está comprometida, e a partir disso a gente consegue determinar as nossas técnicas de fisioterapia respiratória. Por exemplo, quando o paciente tem roncos, isso mostra para mim que a secreção está mais proximal, está ali em vias aéreas de grande calibre, e muito provavelmente uma técnica de expiração forçada, se o paciente tiver indicação para isso, que não são todos os pacientes que podem realizar técnicas de expiração forçada, mas desde que ele tenha indicação, isso vai resolver o problema. Porém, se a secreção está lá mais distal, está em vias aéreas de médio calibre, eu identifiquei estertores subcrepitantes ou sibilos sugerindo secreção para mim, na ausculta, eu vou precisar trabalhar com técnicas expiratórias mais lentas. Então, é isso que vai determinar para a gente, né, a região da via aérea que está comprometida, determinar qual tipo de técnica que a gente vai utilizar para conseguir trabalhar aquela região. Tá certo? Mas aí, como fazer essa correlação, esse raciocínio clínico é tema para outro vídeo. Até tem vídeos aqui no canal que eu já falei sobre essas técnicas modernas de variação de fluxo, mas a gente sempre vai associar então com a ausculta pulmonar para conseguir trabalhar a região específica que está comprometida daquele paciente, certo? Resumindo tudo o que a gente falou até aqui, não esquece de curtir aqui o vídeo se você está gostando desse conteúdo, mas resumindo toda essa conversa então, a ausculta vai mostrar pra gente onde está o problema. Se eu tenho, por exemplo, estridor laríngeo, isso mostra que existe um comprometimento na laringe, um estreitamento dessa laringe, muito provavelmente por edema. Vias aéreas superiores obstruídas vão dar pra gente, muitas vezes, os ruídos de transmissão na ausculta pulmonar, mesmo na ausculta pulmonar. Quando o comprometimento for em vias aéreas de grande calibre ou vias aéreas proximais, o que vai aparecer na ausculta são os roncos. Comprometimento de vias aéreas de médio calibre levam os ruídos adventícios de sibilos ou estertores subcrepitantes, que também são chamados de estertores grossos ou bolhosos. E comprometimento distal, de região de alvéolos mesmo, vai ter na ausculta, então, estertores crepitantes ou, como chamado atualmente, estertores finos. Eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Se você gostou, deixa aqui o seu like, já compartilha com os colegas e a gente se vê na próxima. Até mais!